I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. Isto eram as estantes? Já é mais. Isto é em que lado? Qual é que é o lado? Passado 3 anos não sei qual é que é o lado. Isto não chegou. Concentrar que eu já estou metendo antes. Então de sniper. Vou ficar até por ti. Vou ver se ainda mando por como é que eu estou a ver na fila. Tá assim então. Cega da pro. Estava em cima de ti, Sandro. Não, não está. Está, já está. Mexeu na mag. Está um tiro. Está um tiro na mag, está um tiro na mag. Vai, sai daqui, mano. Está um debaixo na mag. Estão todos lá da mag. Eu só estou todos lá da mag. Então não usa o mapa. Tens um em cima de ti, dois em cima de ti. Eles já viram, estão tomando a granada. Ó, oh, viram. E agora não. Era aí, era aí, era aí, era aí, era aí, tá na mano. Tá em cima de ti, Sonic, Sonic, tá assim, Sonic, tá assim, Sonic, tá assim, Sonic. Oh, o gajo tipo, passou por mim mesmo todo descarado, tipo, o boy foi espaço para ti. Eu só não é chato. A arma de pensa quase não cheira. Ou é os 9, é os 9.
Traz isso. Ah, frio de caralho. Tens um aí em cima da chata, acima de ti, Sandro. Salta para ti, Sandro. Salta para si, Sandro. Está aí dentro, uns dois. Boa. Esperaste para um e matou os dois. Cagando o caralho. Nem reparaste. Então, não ia matar um pelas costas. Respira. Já estamos a ganhar, já estamos a ganhar. Anda para trás. Estamos a ganhar por 5. Estamos a ganhar por 5 agora. Eles podem ter nascido aqui na mana. Estão aqui na mana, estão aqui na mana. Estão debaixo de mim, estão debaixo de mim. Tem dois. Estão a ti, tem dois. Se morre, animal. Está para aqui outro. Ah, está aqui. Estão dois. Estão todos aqui, caralho. Eu estou a falar, boé. Não vai, não avança, anda para trás, anda assim para tudo. Então, iam acho para o outro lado. Agora aqui está de vocês atrás. Vai. São uns por quatro. Oh não! Ah, boneca burra! Tá lá, tá só falta disparar. Oh, hell. Mataste, cara. Onde é que tá o outro objetivo? Eu só nasci na malha, eu só nasci no honor. Yeah, eu só nasci no honor. Ah, aqui no meio, tô no meio. Tá um tiro. Não morri. Vai. Yeah, tá, ele tá aqui no meio, Tá só no canteiro. Tá um no shot. Tens mais dois, Sandro, tá vendo? Sandro, anda para trás, Sandro, anda para trás, Sandro. Já estou. Tá ninguém, tá um lá em cima. Eles são no RP, no... Estão dois lá no sítio, na shot. Não tem granada. Olha o RPG, já tem o Omar. Vai, eu vou por mais do tal. Vai. Não morres. Eles são todos enxados, só continuam todos enxados. Eles são todos enxados de acampados, caga nele. Eu nasci no homem. Olha aqui no homem, tá um no homem com o homem. Tá um indo embaixo da mágoa, dá um tiro, olha o homem. Vai. Tá um enxado. Shot de baixo, em cima. Peraí, saltou. Saltou para ti, em cima de ti.
Está um tiro aqui, está um tiro, estão dois juntinhos. Tem uma atrás de mim. Ui, que eu faço parkour! Foda-se, tenho três. Já um em cima, deixa eu, está atrás de ti, Sonic, está atrás de ti. Agora não está morto, falta outro. Boom! Sniper shotgun. Para montar o último, está para aqui. 5 minutes left. Olá, bitch! Heroes win. Patriot é Sonic, muito mal, hoje.